É minha primeira campanha eleitoral e a gente está sendo bombardeado por fake news, por notícias falsas, por desinformação. E eu preciso aproveitar esse espaço para restabelecer a verdade. A primeira delas, o Tarcísio vai aumentar a conta de água. Mentira, não vou. Bolsonaro reeleito não vai dar aumento real sobre o salário mínimo. Falso. Aposentadorias, pensões não vão ter aumento real. Mentira. Funcionários públicos não vão ter aumento acima da inflação. Mentira. Tarcísio vai trazer para São Paulo o modelo de segurança pública do Rio de Janeiro. Falso. Mentira. Presidente Bolsonaro não vai dar o auxílio emergencial no próximo mandato. Falso. Mentira. Foi tanta fake news, Haddad, que pessoas ligadas até a você, me refiro ao Márcio França, disseram que o Bruno, o goleiro Bruno, que foi condenado por assassinato, ia ser meu secretário. Aí já começa a entrar na área do deboche com o cidadão. E aí, por causa dessa questão, houve a oitava condenação da sua campanha por fake news. Segundo o Tribunal Regional Eleitoral, o número 22 recebeu mais de 500 mil de votos para o governo de São Paulo. Mas 22 é o número do Bolsonaro para presidente. Se você quer eleger o Tarcísio, precisa votar no número certo. Na hora de votar, atenção. Primeiro é no Tarcísio, Bolsonaro vem depois. Governador é 10, presidente é 22. Primeiro é no Tarcísio, Bolsonaro vem depois. Governador é 10, presidente é 22. Tarcísio, eu voto 10, Bolsonaro 22. Ó, oh, tem que decorar. Tarcísio, eu voto 10, Bolsonaro 22. Eu quero expressar o meu muito obrigado a todos que têm me acompanhado nessa caminhada. Quero agradecer a força, as palavras, o carinho, a confiança que eu recebi em todos os lugares onde estive, por todo o estado. São Paulo reúne o que o Brasil tem de melhor. Aqui se encontram o talento, a inteligência, a diversidade, o pioneirismo, a força de vontade, a perseverança e a fé. O estado do trabalho é admirado, é amado por todos que aqui vivem e aqui construíram suas vidas. São Paulo não discrimina, não exclui ninguém. Esse é um estado generoso, que abraça a todos que acreditam nos seus sonhos. Mas nos últimos tempos, São Paulo tem ficado para trás. A locomotiva do Brasil tem andado muito devagar. Não tem sido o estado forte, inovador e pujante que nós conhecemos. A verdade é que São Paulo pode muito mais, em todas as áreas e de todas as formas. Foi para isso que eu me candidatei, para que o nosso estado volte a ter a grandeza e a prosperidade que sempre teve. Que volte a gerar riqueza, que volte a ser a terra do emprego, das oportunidades e da renda. Porque esse é o caminho mais certo e seguro para a felicidade. Por onde eu passei, sempre estive empenhado em transformar a vida das pessoas. E é isso que eu vou continuar fazendo. Governar São Paulo é ter a honra de contribuir com uma história de realizações e progresso. Mas também é a oportunidade de fazer muito mais para todos os paulistas. Eu estou preparado para essa tarefa. Esse é o meu compromisso com você. Um compromisso de coragem, de trabalho e de fé no futuro. Hoje eu peço a sua confiança e o seu voto. Dia 30, você vai dar 2 votos. O primeiro para governador. Vote 10 para São Paulo andar mais rápido. E o segundo é para presidente. Vote 22 para que São Paulo e o Brasil avancem juntos. Eu agradeço a vocês toda essa energia, toda essa batalha, que vai ser uma batalha vitoriosa. Juntos com vocês, nós vamos fazer a diferença. E nós vamos transformar o estado de São Paulo. Tarcísio, me leva, que eu te quero, me leva, que o futuro nos espera. Tarcísio é 10 e com ele eu vou. Tarcísio, me leva, que eu te quero, me leva, que o futuro nos espera. Tarcísio é 10 e com ele eu vou. Tarcísio, me leva, que eu te quero, me leva, que o futuro nos espera. Tarcísio, o mais preparado e confiável para governar São Paulo. Vote 10!
Haddad venceu o debate na Globo e provou que conhece, ama e está preparado para governar São Paulo. Mostrou que tem sensibilidade. Eu estou preocupado com seu orçamento doméstico e propus zerar o ICMS da carne da cesta básica e aumentar o salário mínimo de São Paulo para R$ 1.580. Eu estou preocupado com a fila do SUS e vou levar a experiência da capital para o interior. 70 hospitais dia na região metropolitana, no interior e no litoral. Vou criar o bilhete único metropolitano em todas as metrópoles, não só na capital, Campinas, São José dos Campos, Sorocaba. Que vai preservar as conquistas do povo paulista. Água é um bem essencial. Se vender essa BESP, como quer meu adversário, a tarifa vai subir. Você quer tirar a câmera do policial. Você quer desobrigar a vacinação. Você não quer controlar a frequência escolar. Qual é o tipo de secretário que vai concordar com uma agenda dessa? E denunciou a incompetência do adversário que atrasou a entrega de oxigênio para as vítimas da Covid em Manaus. Você tem uma frota de aviões da FAB para transportar ministro, para transportar militar. Por que você não pode usar a frota da FAB para transportar oxigênio? Qual é a dificuldade? São 4 horas de voo. Qual é a dificuldade de ir e voltar quantas vezes fossem necessárias para suprir de oxigênio quem estava morrendo? Botaram oxigênio na estrada, 96 horas para o oxigênio chegar. O oxigênio encontrou as pessoas sem vida. Isso é descaso. Denunciou a destruição de provas sobre tiroteio em Paraisópolis, que prejudicou a investigação de um crime. É um absurdo. Pergunte para qualquer criminalista, para qualquer advogado, para qualquer juiz, para qualquer delegado, se uma pessoa pode levar uma pessoa para o comitê do candidato e determinar que a pessoa apague uma imagem que pode ser útil para o investigador concluir o que aconteceu. Você não destrói material de uma cena de crime. Você está errado. E provou que o adversário não conhece, não ama e não tem propostas para São Paulo. Não consta do seu plano de governo a palavra fome. Não consta do seu plano de governo a palavra ETEC e FATEC. Será que você leu o teu plano de governo? Porque eu li e não achei essas palavras no plano de governo do Tarcísio. É um plano de governo que poderia ter sido apresentado no Paraná. Estaria na mesma. Você não conhece São Paulo. Você não conhece nem a capital, nem o interior, nem o litoral. Você tem uma parte hotel alugado por 6 meses. Ganhou, fica, não ganhou, vai embora. Você está falando de uma quantidade enorme de obras que você decorou, mas que você não fez. Vamos ser mais sérios com São Paulo, Tarcísio. É por tudo isso que Haddad está pronto para governar São Paulo. Sim, eu amo pão com manteiga e café, pastel de feira, futebol e pizza. Mas não é só isso que me faz paulista. Sim, eu valorizo o trabalho, a independência, a arte e a ciência. Não é só isso que me faz paulista. Sou neto e filho de imigrantes, igual a milhões de paulistas. Mas não é só isso que me faz paulista. Nasci em São Paulo no dia de São Paulo. Mas nem mesmo isso me faz ser tão paulista quanto o desejo de ver nosso estado continuar sendo nosso estado. De preservar nossos valores e nossas conquistas. Nossa mania de dizer sim ao amor e sim à vida. Isso para mim é São Paulo. Isso é merecer a bênção e a graça de ser paulista. O Haddad está pronto para São Paulo. Não tem dúvida, é Haddad. São Paulo precisa de Haddad. Quero fazer um compromisso de honra com você. Vou preservar todas as suas conquistas e corrigir o que está mal. Defender o estado onde nasci. Farei um governo independente, sem interferências. Seremos você e eu, a trabalhar juntos, a construir e a cuidar juntos. Eu te dou a minha palavra. Eu amadureci e aprendi com o meu passado. E peço a oportunidade de provar que sou digno do seu voto. Vamos juntos. Juntos por amor a São Paulo. Vote 13. E não perca Caminhada da Vitória com Lula e Haddad, amanhã às 14 horas no MASP. Participe por amor a São Paulo. É um 3, confirma e piriri.